Oi. Tá assistindo o filme. Mas eu vou cuidar, porque esse filme termina muito tarde. Uma laranja, vida. Não, só eu pensei que eu ia cochilar, mas não sei se eu cochilei. Porta fechada. Cara, foi tudo pra lá, velho. Quero não. Yeah.
Oh. Sala de segurança. Portas azuis ativadas. Nossa. Oh, vem cá. Quero ver o que tá aqui, velho. Ganhei outra habilidade aqui. Mano, agora fiquei preso. Thank you.
Jogo sacanagem, jogo. Jogo me sacaneou, hein? Batendo. Thank you.
Chamando quem? Ah. E você não dobrou ainda essas cobertas por quê? Quer que eu dobro? Não, pra ficar aí de enfeite em cima da.